Se você chegou até aqui nesse vídeo é porque você está procurando uma forma de ganhar uma renda extra ou já ouviu falar sobre o OpenPix. Então, você está no lugar certo. Hoje eu quero falar com vocês sobre o OpenPix, que tem feito bastante sucesso nos últimos dias, mas será que ele realmente está pagando? Então, vamos descobrir agora. Fica comigo até o final desse vídeo, que eu tenho um alerta muitíssimo importante para você que está pensando em usar o OpenPix e não quer cair em mais um desses golpes da internet. Antes da gente entrar nos detalhes sobre o OpenPix, é importante eu alertar vocês que tem muita gente se aproveitando da fama da plataforma e tá dando golpes por aí na internet. Então, gente, fique atento e não compre em sites que não sejam site oficial da empresa, porque eu vi alguns relatos de pessoas que tiveram problemas ao adquirir a plataforma, tendo dificuldade no acesso, ou até mesmo nem recebeu esse acesso, tá bom? E para garantir para vocês que você está adquirindo o aplicativo correto, no lugar certo, é importante que você adquira apenas no site oficial do OpenPix, beleza? Então, para ajudar vocês, eu já deixei aqui na descrição do vídeo o link do site oficial do OpenPix. Comecei a utilizar esse método porque eu não estava mais aguentando trabalhar de CLT para receber um dinheiro apenas para sobreviver. Então, eu pesquisei no Google sobre renda extra, né? E eu acabei achando o OpenPix e eu vi bastante comentário positivo. E eu decidi testar e hoje ele é a principal fonte de renda aqui em casa. Finalmente, pessoal, o que é esse OpenPix? Pessoal, o OpenPix é uma plataforma que vai pagar por cada avaliação que você der em produtos que forem disponibilizados. Essa tecnologia ela gera muito comum na gringa e também até aqui no Brasil, só que agora ela tá muito famosa porque tem gente que tá realmente aplicando e tá ganhando dinheiro de verdade. Então, como é que funciona isso? O que acontece é que muitas empresas lançam produtos que ficam sem avaliação na internet. E muita gente, antes de comprar, acredito que você já fez isso, pesquisa na internet avaliações sobre esse produto antes de adquirir. Então, essas empresas, elas precisam que os seus produtos tenham avaliações na internet. Então, através do OpenPix, você vai conseguir avaliar. E como moeda de troca, as pessoas que avaliarem vão receber para fazer essas avaliações através da plataforma da OpenPix. No meu caso, pessoal, eu iniciei no OpenPix tem 2 semanas e eu comecei com a meta de fazer R$ 50, fazendo avaliações aí por mais ou menos umas 4 horas. Eu já estou em R$ 1.350. E é claro, pessoal, que o seu desempenho, o seu lucro, ele vai depender do seu tempo dedicado e da sua disciplina em fazer o processo dar certo. Então, quanto mais horas do seu dia você passar avaliando, mais você vai conseguir monetizar, vai depender do seu tempo livre. E sobre o uso, pessoal, é muito simples. Logo após você concluir a compra, você vai receber o acesso do OpenPix no seu e-mail. Só lembre de colocar esse e-mail bem certinho, para não ter nenhum problema, não ter nenhum erro. E depois disso é muito tranquilo. O aplicativo é autoexplicativo, então não tem nenhuma dificuldade. É só seguir todas as instruções que vem junto na plataforma no curso e partir para ação para poder começar a monetizar de verdade. O bacana também é que você pode utilizar o aplicativo em qualquer horário, em qualquer lugar. Basta apenas você ter acesso à internet, beleza? Mas, pessoal, não acho que você vai ficar rico só fazendo avaliações de produtos. Isso provavelmente não vai acontecer, beleza? O meu objetivo aqui é que você encontre uma nova forma de renda extra para que você complemente a sua renda, para que você que está sem dinheiro, você que está sem conseguir trabalhar, você consiga uma renda extra. E eu falo isso porque tem muita gente vendendo falsas promessas por aí na internet. Então, tome muito cuidado, beleza? Outra coisa muito boa dessa plataforma é que você vai ter uma garantia de 7 dias para usar o aplicativo. E caso você não goste ou veja que ele só não funciona para você, é só pedir o reembolso, beleza? No mais é isso, pessoal. Espero muito ter ajudado vocês contando um pouco da minha experiência com o OpenPix. Caso você compre, siga a risca para poder realmente ter bons resultados, fechado? Então é isso, pessoal. Se tiver alguma dúvida, é só deixar aqui embaixo nos comentários. Ou se quiser saber literalmente tudo sobre o OpenPix, eu já deixei o link do site oficial aqui na descrição. Obrigada por ter assistido até aqui. Beijão, fui!